Alô, meu irmão, alô, meu irmão, um abraço carinhoso. Começa agora o programa do seu amigo Tileone. Resolvi visitar um projeto diferenciado. Um projeto que dá oportunidade para os jovens, adolescentes e adultos, sendo uma segunda chance. Aquelas pessoas que estavam ali precisando de uma mão amiga. E claro que nós viemos em São Lourenço conhecer um projeto que há quase 2 anos é um exemplo não só em Minas, mas em todo o Brasil. O projeto Desafio Jovem. E para conhecer um pouco mais, nós conhecemos aqui esse grande homem de Deus, uma pessoa que eu tive o prazer, o privilégio de conhecê-lo, pastor Daniel Rodrigues, um homem comprometido, ele e a sua equipe, com o restabelecimento de cada um que por aqui passa. Enfrentar as drogas é um compromisso de todos, mas para isso é preciso entender o problema de perto, pois a missão de restaurar vidas e reconstruir sonhos que o mundo das drogas destruiu não é uma tarefa muito fácil de se realizar. É preciso acolher, tratar, cuidar e recuperar. E, acima de tudo, com muito amor. Pensando nisso, o projeto Desafio Jovem São Lourenço vem desempenhando um excelente trabalho na recuperação de jovens e adolescentes vítimas das drogas, pois recuperar o seu ente querido é a missão deste projeto, que é reconhecido mundialmente pela sua total eficácia no acolhimento e recuperação destes jovens. O Desafio Jovem São Lourenço tem uma proposta onde a palavra-chave é o desejo e esforço em mostrar um novo caminho de vida para o sofrimento e a angústia dos dependentes químicos, que vivenciam o mundo do uso e abuso das drogas. Mas como falar do projeto Desafio Jovem sem falar de David Wilkerson, o fundador do projeto? David Wilkerson foi um reconhecido evangelista norte-americano. Começou sua carreira em meados de 1958, pregando para pessoas marginalizadas nos subúrbios de Nova York e teve grande sucesso principalmente após a conversão de Nick Cruz, que era um chefe de uma temida gangue local. O seu livro autobiográfico, A Cruz e o Punhal, conta exatamente esse período de sua vida, que durou 5 anos. O jovem David iniciou seu ministério com 14 anos de idade, ministrando diversos sermões. Em 1959, aos 28 anos, foi impactado com uma matéria veiculada pela revista Life acerca de menores infratores integrantes da gangue Dragões, da cidade de Nova York. David Wilkerson cresceu em regiões tranquilas dos Estados Unidos e aquela matéria jornalística parecia inacreditável. Ficou revoltado com os assassinatos cometidos pela gangue. O seu coração ficou cheio de encargo por aqueles jovens. Desejava ardentemente apresentar o Evangelho de Cristo e resgatar. O Desafio Jovem é o maior e mais antigo e bem-sucedido programa de recuperação antidrogas, alcançando mais de 170 centros de atendimento nos Estados Unidos e 250 em todo o mundo. E entre eles está o Desafio Jovem São Lourenço, em Minas Gerais, que iniciou seus trabalhos na cidade em agosto de 2014, sob a administração do pastor Rodrigues, que na juventude também enfrentou problemas com o uso e abuso das drogas, e hoje totalmente recuperado, casado e com uma linda família formada dentro dos padrões bíblicos, é pastor evangélico e administrador do projeto Desafio Jovem São Lourenço, onde desempenha com muito amor um trabalho exemplar na recuperação dos dependentes químicos, pois sabe exatamente os desafios e dificuldades enfrentados para sair deste mundo que tem ceifado muito de nossos jovens e adolescentes. Na verdade, eu sou recuperado, né, há 10 anos e eu vim me recuperar num Desafio Jovem também, de Itamonte, em 2006. Fui usuário de drogas, sou de Belo Horizonte, fui usuário de drogas durante 17 anos, né, no, na droga, no crime. Fumei o crack durante 12 anos. E, para honra e glória de Deus, eu conheci um trabalho, que é o Desafio Jovem. Vim me recuperar em 2006. Fiquei 1 ano internado. Me recuperei, comecei a trabalhar, né, não fui embora,
decidi, através do que eu fui ajudar, decidi ajudar também outras pessoas. E nessa outra instituição eu fui colocado como diretor, como monitor de uma das unidades, e lá eu trabalhei com adolescentes e vim trabalhando até chegar um tempo em que Deus me deu a oportunidade de estar abrindo o Desafio Jovem São Lourenço, né, que para mim é uma bênção. Nós abrimos aí no dia 1º de agosto de 2014 e nós viemos trabalhando com os adolescentes. Agora a gente começou há pouco tempo trabalhando com adultos, um trabalho bem diferenciado. O Desafio Jovem, na verdade, nós somos filiados a uma instituição, que é o Desafio Jovem do Brasil, que foi fundado, que chama Teen Challenge, foi fundado através do pastor David Wilkerson, né, no Brooklyn, e através disso ele escreveu o livro A Cruz e o Punhal, onde alguns pastores leram o livro, né, e foram abrindo o Desafio Jovem pelo mundo, né? Hoje o Desafio Jovem ele existe em 106 países do mundo e nós fazemos parte desse desafio aí, desse projeto, né, do Desafio Jovem. Pastor Daniel, como é que é você abrir mão da sua vida, abrir mão do pai, do esposo, para viver 24 horas por dia a vida dos outros e dar a mão para que todos possam ter uma segunda chance? Então, é uma coisa que muitos não entendem, na verdade, o que é fazer esse tipo de trabalho. Eu faço por quê? Porque eu fui alcançado através de pessoas que fizeram o que eu estou fazendo hoje. Então, eu sinto assim, não uma obrigação, mas uma necessidade, mim mesma, de através da minha vida, ajudar a restaurar não só jovens, não só adultos, mas restaurar famílias, né? Ah, e Deus tem usado nesse trabalho, não é fácil. Né, nós não temos, na verdade, a ajuda de muitas pessoas. Infelizmente, há um preconceito muito grande sobre os dependentes químicos, né? Então, as pessoas duvidam, as pessoas não acreditam, e eu sou a prova viva disso. Né? Muitos aí falam que o crack não tem recuperação, né? Que o crack é só a morte, mas, na verdade, para Jesus não tem nada que é impossível. Então, eu sou a prova viva e, por isso, eu sinto a necessidade de ajudar pessoas, de doar a minha vida. Não tenho hora para largar serviço, não tenho hora para pegar... Né, às vezes a minha esposa fica um pouco chateada, porque acaba esbarrando nessa questão familiar, mas ela tem entendido, porque ela é a mulher de Deus também, que está do meu lado, que tem me ajudado. E a gente tem caminhado e Deus tem dado vitória aí. O projeto Desafio Jovem São Lourenço conta com instalações amplas e próximas da natureza. O local é totalmente seguro, o que proporciona uma sensação de estar próximo de casa e do carinho da família. Apesar das dificuldades enfrentadas por falta de ajuda governamental, o projeto Desafio Jovem São Lourenço disponibiliza uma equipe ministerial que reside nas dependências do programa em tempo integral, oferecendo 24 horas de supervisão constante com auxílio de câmeras e monitores treinados e capacitados. São 32 leitos confortáveis, sendo 10 leitos para os maiores e 22 leitos para os menores de idade, visando melhor organização durante todo o tratamento, além de sala com TV e Sky. Meu nome é Gabriel, tenho 16 anos de idade, sou da cidade Três Corações, e o que o Desafio Jovem São Lourenço significa para mim hoje é restauração, salvação, né, porque eu estou um tempo aqui, vai fazer um ano e três meses já que eu estou aqui dentro. E Deus tem sido comigo nesse lugar. Primeiramente, eu tenho que agradecer a Deus. Em segundo lugar, eu tenho que agradecer o pastor Daniel, né, que tem me ajudado muito aqui neste lugar, né, que quando eu cheguei aqui, me estendeu a mão, né, as portas foram abertas para mim. E, em terceiro lugar, tenho que agradecer o Desafio Jovem, porque se não fosse esse lugar hoje, e agradecer a Deus, eu não sei onde eu estava, porque nem para cá era para mim ter vindo, era para mim ter ido para outro lugar. Mas Deus achou melhor de ter me trazido para cá. E hoje eu posso falar que, através de minha vida, eu tenho uma família abençoada. E Deus ele não trabalhou só na minha vida, né? Deus trabalhou na vida dos meus familiares. Hoje, a minha mãe, meu pai, meus irmãos... estão na igreja firme um ano, três meses. Minha família, meu pai, minha mãe, bebia muito, fumava muito. Hoje não bebe, não fuma mais. E hoje eu posso falar que eu e minha casa servimos ao Senhor. E tenho que agradecer muito a Deus mesmo, porque hoje Deus tem colocado coisas maravilhosas na minha vida. Você mãe, você pai, talvez um familiar que está aí no momento desesperado, talvez não vê saída, talvez não vê
Talvez não tenha visto Deus, mas eu queria dizer para vocês, queridos, existe uma saída, sim. Eu sou a prova disso. A minha mãe bateu o joelho no chão por durante 17 anos. Foi uma luta muito grande para ela, chorou muito, muito. Eu já fiz de tudo, já roubei dentro de casa, já usei droga dentro de casa. Tudo que vocês pensarem, eu já fiz, né, no mundo do crime. Assim, meu pai era ex-policial militar, sofreu muito com isso. Os próprios amigos do meu pai queriam pôr a mão em mim. Mas existiu um Jesus, um Deus, que me fez transformar a minha vida, que minha mãe não desistiu de mim, minha família não desistiu de mim, acreditou, não nas pessoas, mas acreditou em Deus, que Deus ia transformar, que Deus ia fazer. Então eu peço você, mãe, você, pai, se você quiser, entre em contato conosco, nós podemos ajudar você. Não eu, mas Jesus, através da instituição, através do Desafio Jovem São Lourenço, pode te ajudar, pode transformar a sua vida. Nós temos jovens aqui, que vocês estão vendo nas filmagens aí, estão fazendo curso de mecânica completo de moto, nós temos parceria com o Senar, nós temos um trabalho muito bacana, e daqui tem saído grandes homens. Acredite, seu filho vai sair das drogas. Você precisa acreditar em Deus. Deus é o Senhor. Atenção. Se o seu problema é garantir a segurança de sua família e de seu patrimônio, não se preocupe. Em Campo Belo e região, você pode contar com a Forte Segurança Eletrônica para zelar pela sua residência e seus negócios. Monitoramento eletrônico 24 horas. Relatórios via internet. Circuito fechado de TV. Alarmes convencionais. Cercas elétricas e todas as soluções em segurança patrimonial e residencial. Deseja segurança? Deseja segurança? Chame a Forte Segurança Eletrônica. E durma tranquilo. Ibion, consultoria patrimonial, avaliações e informática. Com soluções rápidas e com mais alto padrão de profissionalismo. Auxiliando gestores públicos na lei de responsabilidade fiscal e gestores privados em todas as áreas administrativas. Há mais de 10 anos no mercado, tendo como clientes empresas multinacionais, entre outras. Ibion, atenta às inovações do mercado, desenvolvendo software e coletores de dados com transmissões via frequência nas etiquetas patrimoniais. Ibion, soluções práticas com alta tecnologia. Visite o nosso site www.ibion.com.br ou ligue 11 5015 5555. Ibion, uma marca de sucesso. Extrato, sua internet com mais velocidade e entrega garantida. Planos com qualquer velocidade, alta performance e estabilidade na conexão de sua casa ou empresa. Extratos Internet, só garante quem investe na melhor infraestrutura de rede própria, com tecnologia de última geração. O primeiro provedor a oferecer o acesso com fibra ótica, além do maior investimento em novas torres, a maior cobertura e a maior rede de pontos de acesso Wi-Fi grátis na cidade. Confira nossos planos. Ligue 0800-702-4277 ou 3832-2570 e descubra as vantagens de ser um cliente Extratos, sem pagar mais para ter os melhores serviços. Extratos Internet, há 16 anos saindo na frente com experiência e inovação. CB Supermercado leva o nome da nossa cidade até no nome, com o único objetivo: oferecer o melhor para os clientes. O CB tem estrategicamente 5 lojas em Campo Belo, oferecendo sempre os menores preços e uma grande variedade de marcas e produtos. No CB é assim: promoções diárias, o que facilita suas compras, açougue, padaria, hortifruti e muito, muito mais. O atendimento é feito por uma equipe treinada e capacitada, onde o cliente está sempre em primeiro lugar. O CB, preocupado em satisfazer os anseios dos seus clientes, tem 2 lojas no Alto das Mercês, 1 loja no Centenário e 2 lojas no centro da cidade de Campo Belo, uma na Cardozão e a outra na Arthur Bernardes. Venha você também para o CB Supermercado. Meu amigo, minha amiga, você ligado no programa do seu amigo Tileone. Hoje, muito feliz, revendo um amigo,
uma pessoa que eu tenho um grande carinho, um grande respeito, meu amigo Ludimar Santana de Paiva, diretor da empresa Diretriz, uma das empresas que nós temos um grande orgulho por estar em Minas Gerais e ser uma referência em todo o país. Rever o amigo, bater um papo e com certeza homenageá-lo pelo belíssimo trabalho desenvolvido nos últimos 30 anos. Três décadas de trabalho sério, honesto e sendo um exemplo a ser seguido. Amigo, prazer revê-lo, bem-vindo ao nosso programa. Prazer é tudo meu, eu agradeço a oportunidade de bater um papo com você e falar um pouquinho dessa nossa trajetória de 30 anos, procurando realmente fazer o melhor para os órgãos públicos do estado de Minas Gerais e de outros estados brasileiros. Odimar, nós encontramos em novembro de 89, um trabalho extraordinário feito na cidade de Boa Esperança. Aprendi a gostar do amigo, da empresa, da sua belíssima família, mas eu queria que você contasse para todos os nossos telespectadores um pouco da Diretriz. Como é que a Diretriz começou? Aquela história tão bonita que nós conversamos lá na sua sala. Bem, eu sou mineiro, nasci em São Gonçalo, fui para São Paulo, capital, quando eu tinha os meus 14 anos. Fiquei em São Paulo praticamente 20 anos e durante esses 20 anos trabalhei especificamente na área de tecnologia da informação. Então eu agora em janeiro de 2016, eu completei 46 anos trabalhando única e exclusivamente com informática, com a parte de sistemas. E depois em São Paulo formei, me casei, tive meus filhos e resolvemos voltar, digamos assim, para as minhas origens. Então a gente voltou realmente aqui para o sul de Minas. E como a vida toda eu tinha mexido com informática, aí eu decidi então abrir a empresa e trazer para o sul de Minas o conhecimento, a experiência, tudo aquilo que eu havia adquirido nos meus praticamente 20 anos em São Paulo. Aí abrimos a empresa, então a Diretriz foi criada em outubro de 86. Esse ano, em outubro, a gente completa 30 anos. A empresa começou realmente eu e a minha esposa, a gente começou trabalhando juntos e hoje nós temos uma equipe com praticamente 100 pessoas, sendo em torno de 80 aqui em Varginha, onde é a matriz da empresa, e 20 no Nordeste, na cidade de Aracaju, no estado de Sergipe, onde nós temos a nossa equipe que atende toda a região Nordeste do Brasil. A opção realmente para montar a empresa foi procurar transmitir esse conhecimento nosso. Nós começamos especificamente na área pública. O primeiro cliente nosso foi a Prefeitura de Coqueiral, a Prefeitura de Três Pontas, em setembro de 89. Depois, nós conquistamos mais 5 clientes, que foi Carmo da Cachoeira, Boa Esperança, conforme o Tio Leone falou. Passamos também Santana da Vargem, Carmo da Cachoeira, Coqueiral, que eu já tinha dito, e Três Corações. Então foram as 6 primeiras prefeituras que ficaram conosco até 92. Com a eleição de 92, janeiro de 93, a Diretriz praticamente dobrou de tamanho. Nós passamos a ter mais do dobro, nós passamos a ter 15 clientes. E assim foi indo esse crescimento. Hoje a gente atende, temos pelo menos um cliente em 8 estados brasileiros. Tá? São aproximadamente 320 órgãos públicos municipais atendidos pela Diretriz e que disponibiliza sistemas, consultoria, treinamento, sistemas de ponta. Nós informatizamos praticamente, nós temos soluções hoje para todas as áreas da Prefeitura, da Câmara, Fundo de Saúde, Instituto de Previdência. Então, são sistemas realmente eficientes, são sistemas desenvolvidos por empresas que estão focadas naqueles determinados segmentos. Então, aí abrange toda a parte da controladoria, recursos humanos, toda a parte de tributação que gerencia as receitas próprias, meio ambiente, saúde, educação, assistência social, obras, enfim, a parte legislativa, enfim, todos os segmentos que hoje uma administração pública, para se tornar realmente eficiente e com isso poder atender às exigências legais e cumprir os prazos, elas realmente dependem de sistemas. E naquilo que depender da Diretriz, nós temos realmente, sem sombra de dúvida, um talento consciente gerando solução transparente. Ludimar, agora colocando assim uma retrospectiva, como é que se analisa a Diretriz do início e a Diretriz de hoje, sendo uma referência hoje em todo o Brasil? É a consciência do dever cumprido? Sim, nós reconhecemos que sempre procuramos fazer um trabalho voltado para a qualidade, para uma boa disponibilidade
e também de maneira econômica. A diretriz sempre procurou fazer um trabalho de base. O relacionamento forte da diretriz sempre foi na parte operacional, junto aos servidores públicos que realmente dominam as atividades que executam, e precisava de uma ferramenta eficiente e de sistema inteligente para poder fazer com que esse conhecimento deles fosse ampliado, que esse conhecimento deles fosse reconhecido e principalmente que os resultados apresentados por eles através dos nossos sistemas atendessem às leis dentro dos prazos estabelecidos para que não ocorresse a possibilidade dos gestores serem multados. Então, a gente reconhece que, de nossa parte, a gente fez realmente um trabalho sempre muito consciente, com muita dedicação, com muito equilíbrio, principalmente, porque existe uma ansiedade muito grande por parte dos servidores em relação a se tudo aquilo vai dar certo ou não. E a diretriz sempre como confiou nos sistemas que ela escolheu para implantar, na equipe que ela escolheu para poder prestar o serviço para os órgãos públicos, ela sempre confiou nisso, mesmo muitas vezes sendo pressionados por esses servidores, no sentido de que não vai dar tempo, isso não está certo, aquilo não está certo, mas a gente sempre confiou e continua confiando na nossa equipe e nos nossos sistemas. Então foi uma trajetória que, sem dúvida alguma, de sucesso para a gente. Eu acho que nós começamos, digamos, com 6 órgãos públicos, hoje a gente tem tranquilamente uns 300. Então, nesses 30 anos, nós saímos de 2 pessoas trabalhando para quase 100, de 6 clientes para quase 300 e cumprindo realmente com os nossos deveres, com os nossos compromissos. E, sem sombra de dúvida, o trabalho nosso nesses últimos 20 anos, vamos focar mais até especificamente, mudou de maneira radical a vida de muito servidor público, mudou para melhor, tanto profissional como pessoalmente, com o uso da tecnologia da informação. E o que ajudou muito também a diretriz nesse crescimento foi exatamente a evolução da tecnologia. A cada ano que passou, realmente os sistemas foram ficando mais inteligentes e os computadores cada vez mais baratos. Então isso tudo contribuiu para que o órgão público investisse de maneira pesada em tecnologia, para que as tarefas fossem executadas com qualidade, de maneira limpa, de maneira rápida e de maneira segura. Então, sem sombra de dúvida, eu acho que a diretriz cumpriu com o dever dela. Temos ainda muita coisa para fazer, realmente é uma luta, é um segmento, a administração pública municipal, que você tem que ter muita sabedoria para poder realmente conviver com esse ambiente. Tá? Então são 30 anos passando aí por vários programas de governo, né? Programas esses, inflação alta, inflação baixa. Estamos agora também num momento delicado da economia, num momento delicado do ambiente político brasileiro, mas a diretriz está firme no seu propósito de continuar realmente atendendo, fazendo o melhor para o seu cliente. Tá? E vamos, sem sombra de dúvida, passar por todo esse momento e estamos confiantes que agora em 2016, com as eleições para prefeito, a gente realmente, em 2017, cresça mais ainda nesse ambiente altamente favorável para o nosso trabalho. Muito bem. Olha, eu quero dar um toque para você, meus amigos prefeitos espalhados por todo o Brasil, meus amigos presidentes de câmaras e você aí do DEMAI, SAAI, órgãos de saúde. Olha, desde 86, o mesmo CNPJ, a mesma responsabilidade, o mesmo carinho e profissionalismo. Ludmar é uma pessoa que eu sempre admirei. Ficamos afastados um bom tempo devido aos próprios trâmites da vida, mas hoje eu não poderia deixar de homenageá-lo. Você que acompanha o meu programa sabe que nós escolhemos sempre no dedo as empresas, marcas, produtos, serviços que são relevantes para o país, não só para o Estado. E hoje eu entrego para a diretriz o certificado Gente Marca de Sucesso, uma empresa que faz muito bem feito o trabalho que ela propõe a fazer para os seus clientes. Então, Ludmar, amigo, estou te entregando, parabéns, que Deus te dê saúde, que Deus te dê muita inteligência, que você continue esse camarada, sendo esse referência na pessoa, no pai, no esposo, no patrão, no avô, e sendo essa pessoa que depois de 26 anos, volto a revê-lo, e essa garra, essa determinação com os seus clientes. Parabéns, e é um orgulho para mim ser seu amigo. Muito obrigado, eu agradeço o reconhecimento, e isso com certeza fortalece mais ainda a nossa responsabilidade de continuar fazendo cada vez melhor para que os servidores se sintam melhores também a cada dia. Muito obrigado. Obrigado, meu amigo. Olha, eu disse para ele que eu faria essa homenagem,
mas eu não estou fazendo por nada mais, nada menos pela competência. A sua família, você, porque não é todo dia que você encontra um empresário depois de 26 anos, cada vez mais empenhado naquele projeto que ele propôs no início da inscrição do CNPJ. Eu quero ter a sua garra, eu quero ter a sua determinação e que o país precise de pessoas como Ludmar e a sua família, propostos exclusivamente a dar o melhor de si para os seus clientes e sendo uma referência a ser seguido. E ao mais importante, com honestidade e profissionalismo e tecnologia de ponta para que você tenha tranquilidade. Diretriz, essa empresa eu garanto, é boa de verdade. Saúde e boa forma tem lugar certo. Academia By Fitness. Musculação com aparelhos modernos. Acompanhamento de um profissional em tempo integral. Um amplo espaço e excelente localização. Bem no centro da cidade. Temos ainda aulas de jiu-jitsu para jovens e adultos. Não perca tempo. Pratique atividade física com bem-estar e segurança. Academia By Fitness. Avenida São João 475, Campo Belo. 35-3832-5663. Casa das Tintas, há 50 anos oferecendo aos seus clientes qualidade e atendimento personalizado. Casa das Tintas, hoje com lojas modernas, amplas e com um novo conceito em tintas, mas preservando a experiência de 50 anos. E o seu maior patrimônio, o cliente. Duas lojas em Lavras, onde tudo começou. Loja em Perdões, loja em Nepomuceno, loja em Boa Esperança e agora a mais nova loja do grupo, em Campo Belo. Na Casa das Tintas, o cliente encontra uma equipe altamente treinada e capacitada para auxiliá-los nos mínimos detalhes, qualidade, bom preço e o que há de mais moderno no mercado de pinturas. Você encontra, claro, na Casa das Tintas. E para os pintores, a Casa das Tintas sempre tem uma promoção especial, pois aqui o pintor e a classe sempre foi e será valorizada. Pintor, venha conferir as promoções em uma de nossas lojas. E você, cliente, venha realizar o seu sonho. Casa das Tintas, aqui seu projeto ganha um toque especial. O seu verão é mais refrescante com sorvetes do Beto. Sorvetes com qualidade e sabores diferenciados. Venha se surpreender com sorvetes do Beto e aproveite o seu verão. Produzido com a melhor matéria-prima do mercado e com máquinas novas e modernas que garantem mais sabor e qualidade aos sorvetes do Beto. Experimente sorvetes do Beto e viva esta emoção. Seja também um distribuidor dos sorvetes do Beto. Ligue agora e faça uma parceria de sucesso. Indústria e Comércio de Sorvetes do Beto Limitada. Rua Vereador Luiz Teixeira, 37A. Telefone 37-3351-3204. Arcos, Minas Gerais. Falar com Gilberto. O seu verão é mais refrescante com sorvetes do Beto. Experimente essas delícias. Sem sombra de dúvidas, ter um rastreador traz mais segurança. E por diversos motivos. Se você for roubado, terá sempre a certeza de que alguém está lhe seguindo com olhos atentos. Fica fácil localizar o carro roubado. E mais do que isso, se você se envolver em um acidente, o rastreador pode servir como advogado, já que armazena dados de localização e velocidade como uma caixa preta. O rastreador é este aparelhinho instalado dentro do carro junto com um chip de internet móvel 3G. Ele é capaz de dar a localização do veículo em tempo real. O sistema atua via GPS, posicionamento global por satélite. Quando o carro é ligado, os dados de onde o veículo está, fornecidos pelo chip, são enviados de 3 em 3 minutos para uma central de monitoramento que traduz as informações geográficas em mapas digitalizados da região. Como todo rastreador tem um botão de pânico, quando acionado numa situação de emergência, esse tempo é otimizado para cada 30 segundos. Mas é bom tomar cuidado, diante de um assaltante, pode parecer que você está reagindo. Melhor telefonar.